Fala galera aí, ó. Chegou aqui o boneco aqui, ó, pra mim, ó. Bora ver se veio tudo certinho, né? Vamos ver aqui, eu vou abrir. Cortei aqui em cima. Vamos ver aqui, ó. Já é a embalagem do Vegeta, mano. Que é isso? Vou tirar aqui. Ah, mano, veio com a mão trocada aqui do céu, ó. Sabia, mano. E veio dois rostinhos iguais, ó. Ah, mano, fiquei triste agora, ó. Mano, fiquei triste, ó. Viu? Eu acho que veio dois rostinhos iguais, ó. Sorrindo. E sorrindo ali também, veio com a mãozinha do céu. Acho que vou ter que devolver. Mas bem legal, ó. Felizmente veio triste.